Oi, gente, vou mostrar pra vocês então as roupinhas que eu comprei lá no Passa Passará. Hoje foi dia de pediatra, aí fica pertinho, aproveitei pra passar lá. Uma das roupinhas é esse macacãozinho jeans, muito fofo. Esse daqui eu paguei R$ 18. Ó. Dessa vez eu comprei pouquinha coisa mesmo, ó. A próxima é esse shortinho jeans aqui. Esse daqui foi R$ 12. Super bonitinho. Aí eu comprei também esse outro shortinho aqui. Esse daqui também foi R$ 18 e ele é da Lilica Repelica. Próxima roupinha é esse vestidinho lindinho. Esse foi o meu marido que escolheu. Esse daqui a gente pagou R$ 24. Aí é o vestidinho e vem a calcinha junto, ó. Toda em estampa de peixinho. Muito lindo. Aí a última comprinha então é esse Havaianas aqui. Eu paguei R$ 8. Esses dias meu marido comprou um pra ela e pagou 30, então achei que valeu. E esse modelo é bem o modelinho que eu tava procurando e que eu não encontrei em nenhuma loja, ó. Ele tá novinho. Muito lindo. E aí eu também comprei uma babuche dessas, uma Crocs, que eu gosto muito de usar nela em casa. Paguei R$ 18, ó, depois do banho. Depois do banho eu gosto de colocar uma meinha nela, que sempre à noite aqui tá mais fresquinho, ó. E aí a Crocs é ótima para isso. Bom, então essas foram as minhas comprinhas de hoje lá no brechó Passa Passará. Foi pouquinha coisa, mas eu amo ir lá, amo comprar lá. Bora treinar com a Renatinha agora! Filha, o que que tu tá comendo? Laranja? É? Que tu quer, amor? Quer mais? Bom dia, princesa. Você dormiu bem? Conta que você dormiu no seu quartinho, que não acordou de noite pra mamar e deixou mamãe dormir à noite. Não, não, isso não é um sonho, é realidade. Finalmente essa pequenininha está dormindo a noite toda. E aí eu me acordei chamando mamãe. Como é? Como? Mamãe. Como é que tu chamou a mamãe? Mãe? Não foi mamãe? Foi? Cadê? Filha, diz assim, nada melhor do que acordar pra fazer uma hidratação. Ai, a mamãe também merece, né? Cuidar um pouquinho da pele. Achou! Cadê o gatinho? E o cachorrinho? Muito bem, princesa. Essa criança vai acabar com a minha flor. Olha o cabelo dela. Isso, filha, faz só carinho na florzinha da mamãe. Não é pra arrancar, tá? Carinho. Isso, muito bem. Carinho, amor.
Carinho na florzinha. Muito bem, princesa. Isso. Olha, gente. As pétalas da flor pelo chão, no cabelo. Mas acho que agora ele entendeu que é só a carinho. Vou fazer uma pizza de pão para mim. Tô usando pão integral. Esse queijo polenguinho. Ó, eu vou colocar esse molho de tomate aqui, que ele é zero. Açúcar e gorduras. E eu vou colocar só um pouquinho também. E forno. Rapidinho tá pronto. Delicioso café. Tá aí então, gente, a minha pizza light de pão. E para acompanhar, eu vou tomar um chazinho e eu vou dividir com a Vitória. Cadê o Dad? Dê? Bom dia, gente. Hoje não tão bom, né, filhinha? Nenezinho tá com febre. Acho que é dente, gente. Tá saindo muito, muito dente nela. Mas graças a Deus ela vai ficar bem. Já dei remedinho pra ela, agora vamos esperar. Tentar fazer uns sequilhos aqui para mim e para Vitória tomar café. E eu coloquei dois ovos aqui e agora eu vou acrescentar uma colher de sopa de óleo de coco e 2 colheres de sopa de açúcar demerara. Agora eu vou acrescentar amido de milho e polvilho doce, até dar o ponto para conseguir enrolar. Ó, gente, fiz bem pouquinhos então, deu 7. Só para um lanchinho mesmo agora da tarde. Vamos ver se vai ficar bom, que eu inventei. Oi? Quem tá na sua casinha com você? Quem tá brincando com a bebê? Quem tá na casinha com a Vi? Vi, olha aqui. Opa! Olha lá, cadê o nenê? Ah, dá oi. Oi. Diz onde a mamãe mora. Ah, do coração. E aí, será que a mamãe consegue atravessar essa barraca? Hum? E agora a mamãe vai? Socorro, fiquei entalado. Não, não, não. Mentira, mentira. O difícil não é atravessar, o difícil é sair na outra ponta, fazer a curva. Panela elétrica de arroz, R$ 49,90. Olha aí a promoção.
Sexta-feira, dia de lanche. A Lizy vai de Subway de frango. E o marido vai de X-Tudo. E ó quem tá pedindo ali. Ó a bagunça na casa da Ginda, ó. Faz a... Abre a boca. Faz assim, ó. Oi, gente, tudo bem? Eu tô passando aqui pra mandar um beijo pra Amanda Santos e pra Ana Carolina, que deixaram um comentário no último Snap Vlog da semana. Um super mega beijo pra vocês, meninas. Muito obrigada por deixarem comentário em todos os vídeos e por o carinho de vocês. Mua. E pra quem ainda não viu, ó, tem dois vídeos novos no canal, ó, que é o Snap Vlog das últimas duas semanas e o vlog que eu fiz na praia, gente, ó. É a maior praia do mundo e festa na fazenda, que foi do Priminho da Vitória. Tem ideias de decoração. Pra quem vai fazer o tema fazendinha, tem algumas ideias lá. A minha prima fez pro aniversário do meu priminho. E a curiosidade é, o título desse vídeo é a maior praia do mundo, porque realmente lá no cassino é a maior praia do mundo. É a maior praia do mundo em extensão. É muito legal lá. Apesar de não ser aquele mar azul, aquele mar transparente, mas eu amo muito aquele lugar. Passei minhas férias da minha infância, praticamente todas lá, então eu amo muito e eu quero voltar lá. E quero mostrar mais. Tem os moles da Barra, que é muito legal. A cidade lá de Rio Grande também é super legal. Quando eu voltar eu mostro. E eu acabei de editar e tô salvando aqui no computador, ó, um outro vlog que é do zoológico, que tá super legal, super divertido. Eu vou liberar ainda essa semana pra vocês, esse vlog do zoológico. E eu tô sem computador ainda, gente, esse computador ele é emprestado, mas ontem meu marido comprou um computador novo, então em breve tá chegando. E vocês que estão assistindo aí pelo YouTube, o Snap Vlog da semana, eu quero pedir uma coisa pra quem gosta de assistir os vídeos aqui no... Eu quero que vocês deixem aqui embaixo nos comentários os vídeos que vocês gostariam que eu gravasse, porque realmente eu tô sem ideia, então não tenho... E me digam também qual tipo dos vídeos que vocês mais gostam pra mim saber. Eu sei que tem meninas aí que esperam todas as semanas pelos vídeos e não importa pra mim se é uma, se é duas, se é três. Se vocês gostam, eu gravo vídeo sim. Mas me digam o que, que vocês querem ver. Se vocês tiverem também alguma pergunta referente a qualquer coisa, vocês podem também me deixar aqui nos comentários que eu respondo aqui pelo Snap. Certinho então, meninas, eu vou esperar então os comentários de vocês nesse vídeo. Eu vou encerrar então o Snap Vlog da semana por aqui, porque eu preciso devolver o computador e eu quero deixar o Snap Vlog da semana prontinho amanhã. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.